Mann. A pressão aumentou pra mim agora, eu substituí ele. De substituí ele. O eixo. O pessoal vai se arrepender aí, ok. Vamos lá. Mas... Tem que jogar, né? Tem que jogar, né? É, os caras vão se arrepender. Vamos lá, Fubuco. Tava de cabeça. Parabéns. Já se arrependeu já de ter trocado. Ele joga chininho, meu, entendeu? Mas eu tô doente, viu? Tô assim. Ele deve estar doente ainda, né? É, olha aqui, não pode errar, que o sino tá entrando. Ixi, ficou curto, meu. Capricha, meu. Pressão, né?
Nossa, tem olha. Tem que pegar essa dança também. Tem que limpar tudo, deixa pro irmão. Bolezinho. Pega dois devagar, ó. Na cara aí, tá? Na cara dela. Thank you.
campeão. Juba! Tá bom, curto, hein? Dá pra levantar da frente? Dois palcos. Deixa! Boa! Sabe. Tá. Ela. Faz tempo, hein? Quando vai visitar a gente? Nossa, mano. De semana não, né? Tá no mais. Thank you.
5%.
Aquele lá, o feio. Feio que tinha que fechar. Thank you.